Outra coisa que a gente viu aqui também é que tem muito mercado grande próximo de casa. Tem o Continente e tem esse outro aqui que a gente vai chegar aqui, que é o Lidl. E tem Pingo Doce também, né? E tem o Pingo Doce aqui também perto, aqui atrás, né? Bem próximo. E o Mercadona? E também como é que é nada? Intermarché? Ah, também? Ah, é o Intermarché, né? Intermarché. Mais próximo aqui de casa mesmo tem esses três, né? Pingo Doce, o Lidl e o Continente. Ai, deve comer agora. Tá quentinho. Pequena já tá pegando uns croissant. Tá quentinho. Quentinho? Ah, já vou comer um. Falei que eu ia comer um. Ai, ai, ai. Quentinho. Quentinho, quentinho, quentinho. Quentinho, quentinho. Tá quente. Você vai comer um? Não, vou ter que pagar tudo. Tá quente. Que delícia. Aí o Mercadão Lidl aí, bem bonito. E ó, aqui é uma perdição aqui, ó. Coxinha, leva coxinha. E olha que se calhar tá quentinha ainda essa coxinha. Olha lá o Davi, ó. Ai, filhos, não faz ar. Pega mais lá. Coxinha de frango, isso, pega lá. Consegue pegar? Deixa que o pai ajuda. Ele consegue, pai. Consegue? Aí. Pega mais? Pega mais duas. Vai só tá fria. Depois não te aquece. Pega mais duas lá, filho. Deixa o pai te ajudar um pouquinho aqui, filho. Deixa o pai ajudar aqui, senão você vai derrubar lá. Aí, ó. Aqui, filho, ó. Aí. Pega lá, mãe. Tá bom. Três tá bom, filho. Tá bom, filho. Tá bom, três. Já fizemos a nossa compra de... Tem muita coisa boa aí. Olha isso. Pão de alho vai levar daí? Tem um bem assadinho lá, ó. De alho, esse acho que é baguete de alho, e ervas. Uhum. Pega dois bem assadinhos lá. Bem assadinho. Uhum. Chegamos aqui no outro mercadão, ó. Continente modelo. Esse eu nunca mostrei pra vocês ali dentro. Vou mostrar um pouquinho ali dentro como é que é. O Continente ele vende de tudo, vende cama, estofado, cadeiras. Eu achei muito legal isso aqui, ó. Isso aqui é bacana para ter lá na vivenda, olha. 90 euros. Um baloiço. E ó. Bem bacana. Três lugares, da vizinha que ia gostar. Olha um negócio aqui para plantar flores, bem legal. Tem de tudo aí. Mesas, cadeiras, bem legal. Esse é um mercado bem grandão também, ó. Conjunto legal isso aqui, ó. Esse é o mercado que a gente mais compra aqui. Olha que legal essa travessa, ó. Pra fazer uma comida lá no borralho. Assadeira de barro, 10 euros, ó. E bem grandona. Mostrar pra pequena isso. Nós temos uma lá. Um grelhador. Esse é o mercado que a gente mais vem aqui comprar. Nos habituamos a ele e aí compramos ele. Mas tem os outros, né? Tem o Lidl, Pingo Doce, Mercadona. Os três mais próximos que ficam aqui em torno de 3 km de casa são esses três aí. O Pingo Doce, o Lidl e o Continente aqui. Bem sortido. Bem legal esses mercados. Cadê a pequena Davi? Eles apareceram aí. Estão lá a comprar. Tá fazendo festa aí, filho? Tá fazendo festa aí? Ah, é? Café, leite, manteiga e azeite. Ah, café. Sim. Vamos? Vai lá, leva o carrinho. É isso aí, conhecendo mais o mercado, né, pequena? Mais um. E aí, pessoal, olha aqui que eu percebi aqui, ó. Eles estão fazendo essa casa aqui. As paredes são de bloco. Mas aqui a frente, ó, para fazer esse acabamento, eles estão usando aqueles aplacados. Aqueles aplacados que eu usei lá na nossa tiny house. E incrível, isso aqui está pegando chuva. Mas eles passaram, dá para ver ali, um verniz, um isolante em cima, para ele ficar mais resistente. E o que eu acho que eles vão fazer aqui depois é colocar o capoto, aquelas placas de isopor, ó, estão até lá dentro, lá, ó, as placas. Em cima disso vão passar massa e essa é a forma de construir. Você vê como aquele material é resistente. E também, né, o pessoal que estava preocupado com incêndio, com fogo, né, é muito usado aqui na Europa, isso aqui, muito. Pelo menos aqui em Portugal, né? Não vou dizer na Europa, que eu não sei, não recebo da Europa, mas aqui em Portugal eu vejo o pessoal usando muito isso aí. Tem essa construção ali, com esses aplacados USB. E aqui ao lado, ó, tem outra. Tudo com aplacado USB. Aqui na frente tem uma que tá com acabamento. Eu acho que ele vai ficar assim, ó. Depois eles colocam o capoto, que é aquelas placas de esferovite, o isopor, e fazem o acabamento. Aí fica assim, ó. Olha isso. Incrível isso aqui, pessoal. Incrível. Eu nunca vi usar isso aqui no Brasil. Eles usam para fazer paredes externas, de ranchos, casas de banho. Tá aí. Uma curiosidade que eu achei aqui em Portugal. Detalhe, pessoal, essas placas ali do ECB são parafusadas em cima de uma estrutura de aço. Toda a estrutura da casa ali, ó, é aço. Então depois eles fecham com bloco as paredes, né, que à frente fazem com essas placas ECB. Depois colocam, como eu falei, né, o capoto, aquele esferovite, placa de isopor em cima. E eu acredito que passa uma massa depois ainda. Quem já trabalha com isso, deixe nos comentários certinho sobre essa construção aí. E olha que dia lindo que tá hoje aqui. Dia bonito, né, pequena? Um sol maravilhoso. Vou mostrar aí para vocês o nosso pátio interno aqui, ó. Ali está o nosso antigo quartinho. Davi está hoje lá assistindo TV. Ele gosta de assistir TV aqui. Aí ele vem para cá. Quer ver? Olha aí, ó. Tá assistindo TV aí, filhão? Agora que ficou um espacinho para o Davi brincar e assistir TV. Enquanto a gente faz as coisas lá dentro, ele fica aqui, ó. Tá fazendo um lanchinho, né, filho? Mas tá aí o quartinho ainda, bem organizado aí tudo. Aqui tem uma TV, ó. Para os dias de frio tem um aquecedor. E aqui, ó, a gente sai pro pátio também. E lá tá a nossa tiny house, que agora também tem um quarto lá. Mas o dia tá muito lindo hoje aqui. E é tão bom ver tudo organizadinho assim já, ó. Falta muitas coisas a fazer ainda, mas está bem diferente do que estava antes. Esse espaço aqui, não sei se eu já falei para vocês, mas era um espaço que tinha nas casas portuguesas antigas. Aliás, até as casas novas, algumas pessoas ainda mantêm esse espaço, né? Que é uma área de convivência, onde se reunia a família, ficavam aqui um convívio, né, entre os familiares e amigos. Então tinha uma mesa, como a gente tem ali, aí fazia um grelhado, algo assim, e ficava aqui a família. É tudo cercado de muros, né? Então aquele muro ali, ó, para trás do muro do nosso terreno. Eita! Olha aí, ó. Ali, ó, pessoal, tá a nossa casa grande ali que eu vou restaurar para a gente morar. Então ela vem ali e faz um L e vem até aqui. Então aquele quarto que está ali vai fazer parte da nossa casa também. Para cá tem essa cobertura aqui, ó, que mais à frente eu vou deixar como uma área de churrasco, colocar um grelhador ali embaixo. E para cá estão aqueles arrumos, ó. Umas vezes as pessoas entram no canal e não entendem muito bem a casa. Então estou mostrando a casa a partir de dentro, do pátio de convivência que nós temos aqui. Então ali era onde tinha as vaquinhas ali e aqui também. Aqui é um depósito para grãos, né? Milho, feijão que eles plantavam. E ali era uma adega de vinho. E lá onde era, ó, um galinheiro, nós transformamos na nossa casa. É onde nós estamos morando. Para quem sempre pergunta aí. Olha ali, ó. Acabamos de chegar do mercado, né, pequena? Tá tudo bagunçado. Tá organizando tudo aí, ó. Deus. Vai se organizando devagarinho. Então é isso aí, pessoal. Só para vocês entenderem um pouco como é que está aqui a vivenda, né? Então a nossa tiny house aqui, que é completa, tem casa de banho, tem tudo aqui. Tem quarto, cozinha, tem mesa. Aqui, ó. Saindo aqui por esse portão. Dá para o nosso quintal. Olha aí, ó. Então, nosso quintal todo aí, lá a parte do estacionamento, que vai para a entrada da casa, nossas hortas, aqui que eu falo, ó, tem esse muro aqui, ó, e o pátio fica ali dentro. Voltando aqui, ó, estamos no pátio, muito bom isso aqui, eu acho muito legal isso. Fecha o portão aqui, fica bem privativo. Aí, portão fechado. Então é isso aí, ó. Ali o portão e tá aí o nosso pátio.